Você que pegou jaguriçá e tá revoltado porque é muito ruim de tirar a escama, vem com o papai. Vou te explicar o que você fazer para poder não pagar o preço tirando essa escama. Vem pro canal. Então, pessoal, como você vai fazer essa limpeza? Preste atenção. Vamos fazer o seguinte, ó. Primeiramente, você corta essa parte aqui, ó. Tira ela fora. É duro mesmo, mas vamos lá. Depois tira essa parte aqui de cá, ó. Ó. Vem cortando. Até embaixo. Depois corta aqui em cima da guela, perto da cabeça. E corta o rabo. Cortou isso tudo? Você vem aqui por cima agora, ó, e vai fazer bem devagarzinho, cortar em filé. Aqui, ó. Por cima, ó. Ó. Aqui, ó. Ó, vai perder um golinho de carne, mas não muito. É só se ter devagarzinho, com paciência, né? Aí, ó, tirei uma parte, ó, não perdeu tanto assim, ó. E agora eu vou virar e tirar outro aqui, ó. Bem aqui em cima, ó, ó. Aí, ó. Vem fazendo um filezinho. Lógico, né? Tenta pegar o mais próximo da pele possível, pra que não perca tanta carne. Tá vendo aqui, ó? Ó. Tá vendo? Bem próximo aqui. Pra que não perca tanta carne. Finalzinho aqui, ó. Aí, ó. Agora, lógico, limpa o meio, né? Tira as vísceras. Mas tá aí, ó. Não precisou ficar escamando, né? Tá aí, ó. Não tive trabalho com a escama. Beleza?